Galera, eu estava aqui jogando Minecraft e só bebi nenhum bloco. E uma coisa muito interessante aconteceu. Eu pesquisei sobre esse negócio e não encontrei nada falando sobre isso. Eu vou entrar aqui no mundo de um bloco que eu estou jogando e vou mostrar para vocês o que aconteceu. Eu estou sem entender nada até agora. É porque eu não estava gravando, porque se eu estivesse gravando, nada disso não teria acontecido comigo. Ou foi algum bug do jogo, eu não sei. Se eu estivesse gravando, isso nunca teria acontecido comigo. O jogo tá entrando aqui. Vou mostrar pra vocês o que aconteceu. Qual é a chance? Se tiver alguém que entenda disso, né? Coloque aí nos comentários. Pra dizer qual é a probabilidade disso acontecer no Minecraft. O jogo não sobrevive nenhum bloco. Tranquilo, de boa, do nada. Aconteceu uma coisa aqui que eu não entendi. Vamos lá, tá demorando pra carregar, mano. É ruim demais. Demora muito, pronto. Vou ver se tá por aqui, por perto, não. Eu acho que é por perto, ó. No caso, tá nesse intro de... Olha lá, aqui. Qual é a chance de uma cabra vir só com um chifre? Tá bugada porque... Ah, o motivo. Eu vou ter que regenerar assim. Carrega. Qual é a chance de vir uma ovelha, ó, uma cabra com um chifre? Olha pra mim. Qual é a chance? Eu tava ali de boa. Aqui, ó. De boa minerando e tal. Do nada surgiu essa criança. Do nada surgiu essa criança com um chifre. Essa outra aqui eu já tinha já. Eu não sei se foi na hora quando eu quebrei o bloco, ela saiu, né? Deve ter quebrado o chifre nesse exato momento, quando ela deve ter bugado, não sei. Mas aqui no meu inventário não tem chifre. Olha ali no baú. Vou ter que organizar isso daqui tudo. Qual é a chance? Com licença. Eita, não tem. Qual é a chance? Qual é a chance? Se vocês souberem qual é a chance disso acontecer. Cadê? Ela tá. Entra lá no meio da multidão. Disso acontecer. Me diz aí nos comentários. Meu Jesus. Eu vou continuar fazendo as coisas aqui. Quem sabe o grave, né? E eu vou mostrar pra vocês aqui, né? O que é que tá ali, né? Que eu coloquei aqui. Não é possível. Os axolotes. Os axolotes foi embora. Os axolotes... Mano, qual é a chance dos axolotes terem falecido, velho? Tinha uma poça d'água ali. Deixei um espaço pra... Ah, qual é a chance, velho? Não é fazer o quê? Não é assim mesmo. Qual é a chance? Era pra ter gravado a minha tela, mano. Mas aqui eu não gravei. Qual é a chance? Eu dei uma olhada pelo Google por aí e tal, pra ver, né? Mas não apareceu. Mas tem aparecido lá de uma que é cabra, pode vir sem chifre. Mas só com um chifre, eu não encontrei. Qual é a chance, velho? Vou fazer um barco pra colocar ela ali, né? Mas não se suicidar. Cadê a palavra, pô, na moral? Parabéns, eu vou fazer barco com pedras. Não é possível. Eu vou ver o que eu faço aqui. Eu não entendi nada. Nada. Cadê? Eu vou, fica aí. Onde você vai? Eu vou correndo. Ó, vem pra aí. Entra aí.
beleza. Eu vou entrar aqui, ó. Eu vou. E aí, o computador fica. Mas qual é a probabilidade disso acontecer? Se vocês souber, só deixem nos comentários. Eu vou encerrar esse vídeo aqui, só por causa disso que aconteceu, né? E quem sabe eu gravo outro vídeo aqui, né? Fazendo essa loucura aqui que eu tô fazendo. É isso, tamo junto. Se inscreva no canal, deixe seu like, ative as sininho de notificações. Tamo junto.